A partir de agora, bancos e financeiras vão ter mais tempo para repor recursos do FGTS concedidos em financiamentos imobiliários para famílias de baixa renda. O Conselho Curador aprovou uma suspensão de 120 dias para que agentes financeiros façam os pagamentos ao fundo do FGTS. Os agentes financeiros ganharam um prazo de 120 dias para fazer o pagamento dos financiamentos de habitação popular ao FGTS. A decisão foi tomada pelo Conselho Curador do FGTS e levou em conta os impactos do coronavírus na economia. É um setor que faltava ser contemplado, né? Já foram adotadas medidas nas aplicações do setor de saneamento e mobilidade, como foi informado aqui. A habitação era o que estava faltando e assim, era o que exigia maior cuidado, maior dimensionamento de impacto, dimensionação de capacidade para poder atender. Desde março, quem tem financiamento imobiliário pode pedir a pausa no pagamento por até 180 dias. Mas os agentes financeiros continuavam tendo de repassar os valores ao FGTS, mesmo sem receber do cliente. Com a decisão, as instituições que concederam financiamento das faixas 1,5 e 2 do programa Casa Verde e Amarela vão poder pausar o repasse de parcelas que venceriam entre setembro e dezembro deste ano. Nós estamos olhando para esse esforço que está sendo feito para que o mutuário possa continuar na sua condição de ter essa moradia própria. Reforço, não há qualquer tipo de prejuízo aos cotistas, né? Esses recursos vão entrar no FGTS, não nesse momento difícil porque passamos, né? Mas no futuro e totalmente atualizado, então não há qualquer prejuízo aí financeiro.